Gameplay explicativa, cê é louco. Siqueira, fala uma linha que você recomenda pra subir de elo. Joga de top aí, mano, de Riven. Mac. Ah, não quero jogar contra a Karthus, velho. Ah, mano. Essa é aquela hora que o Dodgezão vem bem, hein? Pô, se alguém der Dodge, eu vou dormir, tá? Tô falando sério. Não, eu também, velho. Hoje eu vou de criação de conteúdo, velho. Ah, quem tá com sono? Não, rapaziada, é teatro. Ah, velho, Frielo, mano. Selling show? Ah, se eu perder pro Celinho, eu já paro já a live, já. É que eu quero muito ganhar esse game. Não é que eu... Chora, me liga, mama, meu. Prenda o... Well, vou dar um peido, velho. Peida, peida no mic, vai pra galera ouvir. Pode, velho, vai dar um clipão. La bomba, la bomba. Eita. Trolei. Já tô imaginando a voz dele. Vai tomar no seu... Moleque, vai tomar no... Tá, minha querida, tá? Boa sorte. Ela vai chegar aí, vai comer todo mundo. Eu odeio o Karthus. É o bonecão de noob, velho. Você só farma e ganha o jogo, velho. Ele é quebrado mesmo. Eu acho o Karthus o melhor jungler do jogo, velho. Óbvio que é, velho. É fácil jogar. O bagulho clean e você só aperta aí, velho. O cara me gankou, só corri, mano. Quer matar o show Celinho? Ó, só matar ele aqui, ó. Mata ele? Tá perdidão. Tá ganha... Você ganhou um V1 dela? Não agora. Eu só consigo começar a ganhar da Herera depois de fazer meus itens, pô. E no pós 6. A partir de lá vocês eu realmente ganho, tipo, bem tranquilo a lane. Olha aí. Você tá solo, tá? Não me ajuda aqui, não? Não, de jeito nenhum. Legal, vou ser obrigado a farmar porque eu não vou matar o Karthus. Os cão tá atacando fogo na concorrência. Ele finge que o Ryze é um espetinho de carne, só torra, fi. Poucas ideias. Isso aqui é um caminhão. Eu gosto muito de jogar de Nasus aí, tipo, papo reto. Acho muito divertido o boneco e o conceito dele. O Nasus Karthus tá top. Ah, morreu. Achei que o Karthus tava bot. Pô, mas eu te avisei, porra. Você não viu, não? Eu falei, eu entendi, o Karthus tá bot. Não, eu falei, o Karthus tá top. Sério? E ainda tá 6. É, tem que botar o... O Ear Tracker. É. Você faz essa piada, né? Eu só esqueci como eu falava orelha em inglês, velho. Olha onde tá farmando, velho. Os cão tá atacando a bisnaga nos caras, fi. Pronto, aí, ó. Mano, você tá parecendo aquele pinguim do Toy Story, velho. Os caras falam que é um Muttley. Não, o pinguim do Toy Story, velho. Aquele que tá literalmente tossindo e morrendo no canto. Tanta poeira. Mano, eu acho que eu vou fazer uma série do Ranked ou Challenger só de Karthus, velho. Tipo assim, streamando na moral, tá ligado? Lendo o chat. Você acha que eu consigo pegar, tipo, o Challenger? Karthus é patético, velho. Vou virar a mono assim, só farm e aperta R. Não precisa de cérebro pra jogar de Karthus, velho. Mas você precisa manjar um pouquinho de skill shot, né? Eu sou meio troll. Tá morto. Ou não, né? Chegando aí, boladão. Tem 5 pessoas no top, velho. Que p*** é essa? Por que tem 5 tops, só de curiosidade? Rotations. Mas por quê? O que eles ganham com isso? Sem nenhum objetivo no mapa. Dale, Luscão. Vai, porra. Dá a pé. Bom, tô back. Ô, Luscão, mono Rumble. E aí, vai pegar umas brick free aí? Boa. É mó bom cair contra o streamer, velho. Vem uns viewers assim, tá ligado? Assistir e falar. Vem uns pra xingar e uns pra ver o estompando do cara, tá ligado? Que ele tava assistindo. Você perde e a galera fala, tipo, ah, foi estompada pro X pessoa. É. E outro bagulho que eu curto ver é, tipo, o chat do outro streamer assim. Ah, tá contra o Pimp, Free PDL, Lu. É mal, aí os caras perdem pra mim, tá perdendo pro Pimp, fica pesando na mente do cara. Tiltando as lendas, os caras começam a digitar. Eita, era alto aí sem querer. E aí, cadê a ult do Nautilus agora? Ixi, falou, meu querido. Ó, Serinho.
Ah, achei que tinha jogado bem, mas joguei mal. Uma curiosidade legal, rapaziada, é que quando você vai combar o cara, só ulta e aperta E em vez de tentar dar o E antes da ult, senão, trotos. Você vai querer stack? Vou, por favor. Vou virar main sing de back. Foda-se, mano. Ah, ele tinha flash. Mano, é sério que a Irelia telou? Sério? Mano, você não entendeu ainda como é que tá o jogo pra mim? Mano, eu não tô entendendo, porque tá caindo a base dos caras e eles estão aí, velho. Otários. Mano, você não entendeu que é sempre assim, não importa a side que eu tô? Mas e que é isso? Os caras são seu fã ou eles te odeiam? Eu não sei, velho, acho um pouquinho dos dois. Eu vou, tipo, pra side e eles vão fazer isso, tá ligado? Eu realmente, tipo, não me importo, tá ligado? Porque a gente vai ganhar o jogo eles fazendo isso, velho, sempre troll, tá ligado? Mas a gente precisa parar de morrer também, velho. O Absolute falou aqui, velho. O Absolute zero, monobarda. Fala pra virar a main singed, que a galera fica querendo matar pra ser streamer e fica correndo atrás de mim. Nice! Aí, Friello. É um visionário. E você ainda pode fazer uma relay, né? Pra dar slow nos caras ainda. Top 4-1, mano. Se eu continuar splitando, cedo ou tarde os caras vão deixar o Nexo desatendido, eu vou quebrar tudo, velho. Nossa, eu tô ouvindo fritaço aqui, mano. Falou, Celinho! Bica na canela! Partiu o Baron. O Celinho, será que ele tá mec ou ele tá tiltado, velho? Conhecendo o Nossa Celinho. Nossa senhora, velho. Eu dei um hit no Ryze, ele quase morreu, velho. É, chat, parece que vou ter que dar sub mesmo. É, mano, não vai ter jeito. O Hakim até tá focando no conteúdo, mas... Eu não tô focando no conteúdo, tô fazendo minha parte. Não, mas você concorda que se o nosso bot tivesse fidado, o game ia tá, tipo, muito tenso? Talvez. Mas isso daí é qualquer jogo, né? Tá todo mundo ajudando no quê, velho? Os caras tão querendo muito trollar aqui. Conseguiram. Ó, deve ser muito chato jogar contra o Nasus, que tipo, ó, ele me deixou por 2 segundos sem ninguém mexer em mim, ó. O que eu vou fazer aqui? Agora você recua, né? Pra não morrer. Oi? Eita. Mano, o que eu não entendi é como você tá apertando tanto botão jogando de Nasus, velho. Né? A gameplay era pra ser mais, tipo, um botão por vez, tá ligado? Ah, mas eu acabei de solar 2, lá vai inibidor e quase matar o Z, né? Você não pode duvidar do meu potencial, velho. Caparoso. Na GG ainda não, ah? Vou fazer turno e meio agora. Tá se divertindo aí, fião? Eu? É. Pior que eu tô, velho. É mó da hora ver esses caras com medo de mim, tá ligado? É legal, né? Você fica estacado, você joga o jogo todo estacando. Aí quando você fala... Que eu tenho, aí você fala... Agora eu tô me divertindo, aí acaba o jogo. É o Luscão, mano. Ah, nem vai dar pra me divertir, vai se fuder, né? Eita, posição de conteúdo usada? Ai, ai, trolli. Eu quero ver qualquer pessoa tentar me parar na side, velho. Qualquer pessoa. Ô, oh, tô com 711 stacks, velho. 714 agora. Ah, mano, é muito legal jogar esse jogo. Tô level 16, bora. Duvido, eu posso tentar um V5? Não. Não trola. Eu vou ficar triste se eu perder. Ó, o Selim. Aí você trollou. Eu trollei. Era pra só eu morrer. Eu trollei. Eu já tinha matado o Celinho. Tinha? Ah, velho, não ia deixar você morrer sozinho. Pô, vou dar GG pelo bot, velho. Vai dar GG pelo bot? Eu vou, e se você precisar ter pra bot? Top. Ah, velho, eu vou brigar a mid aqui, é isso aí. Olha a Irelia. Olha a Irelinha aqui. A Irelia tá indo aí, tá? Ah, qual o c... Olha o inibidor dos caras aqui. Olha o inibidor dos caras aqui. Aí o flash do Celinho. Mata o Celinho, mata o Celinho, mata o Celinho. Vou ver falar qual é, menor. E aí, vai mais?
Tá louco, tô de boa, velho. Vamos aí, vai, tio. Eu tô com 861. Mas eu acho que se eu jogar solo agora, eu vou trollar. Eu vou dormir, vai. Tem como não. Demorou, irmão. Pra você e é nóis. Valeu pros games aí, cara. Não, eu que agradeço, você é louco. Valeu. Boa noite, viu? É, nóis. Dorme bem, valeu, mano. Cara. Nossa, é maravilhoso. Também, mano. Tchau, seu gostoso. Falou, mano. Peraí, cadê o Yoda, mano? Yoda é mó vacilão, né, mano? Ele tá só na conversa?